extremamente honrados com a sua presença e para que nos dirija algumas palavras, convidamos agora Sua Excelência o Presidente da República, Armando Emílio Guebuza. Senhor Presidente do Conselho de Administração da SOICO, distintos membros do Conselho de Ministros, senhores vice-ministros, ilustres membros do Corpo Diplomático, caros convidados, minhas senhoras e meus senhores, e em particular os trabalhadores e colaboradores desta grande empresa. Foi com muita satisfação que acedemos ao convite que nos foi formulado para, junto com a direção e os trabalhadores da SOICO, bem como com os demais convidados, participarmos nas celebrações destes 5 anos de luta e de constante afirmação desta empresa de comunicação social no mercado nacional. Queremos, pois, saudar a SOICO por estes 5 anos de vida, marcados pelo crescimento institucional e pela expansão. Com os seus 3 órgãos, nomeadamente a STV, a SFM e o País, a SOICO veio enriquecer o firmamento da nossa comunicação social e diversificar os canais de acesso dos cidadãos à informação. Minhas senhoras e meus senhores, o debate sobre as oportunidades e ameaças da integração regional na SADC e da globalização têm sido recorrentes. Tanto os que destacam as oportunidades destes processos, como os que aquilatam as suas desvantagens, têm como ponto de partida a concorrência que estes dois fenómenos desencadeiam e a necessidade de se proteger o interesse nacional de uma eventual erosão. Para o caso da comunicação social, esta concorrência começa cá dentro, entre os diferentes órgãos, e a questão da defesa do interesse nacional subscreve-se no conjunto dos deveres que a nossa imprensa tem para com esta pérola do Índico e com a sua agenda de luta contra a pobreza. Concentrando-nos na rádio e na televisão, 2 dos 3 órgãos da SOICO, podemos dizer que se a concorrência despoletada pela integração regional na SADC vai dar os seus primeiros passos em 2008, a STV e a SFM já vem experimentando os desafios que advêm deste processo, particularmente através da globalização e das facilidades que o nosso mercado nacional na área da comunicação social oferece. Na verdade, a migração da tecnologia analógica para a digital no mundo resultou em melhorias substanciais e em maiores facilidades de recolha e processamento de informação, bem como na qualidade do som e da imagem. Ao mesmo tempo, abriu portas para acesso em Catatuba a uma multitude de opções para o cidadão em termos de canais de rádio e televisão. Testemunhamos pelo mundo inteiro como a tecnologia digital tornou igualmente possível a recepção dos sinais de rádio e televisão, não só através dos aparelhos convencionais, como também através de aparelhos multifuncionais, como são os casos dos computadores e dos telefones celulares. A produção industrial em escala, graças aos avanços tecnológicos, tem um impacto nesta área, sendo a redução dos preços que esta produção induz um dos exemplos. Esta redução de preços cria as condições favoráveis para que mais cidadãos com interesses empresariais ou de desenvolvimento comunitário possam ter acesso aos equipamentos de recolha, processamento, produção e transmissão de sinais e programas radiofónicos e televisivos. Por outro lado, um crescente número de potenciais beneficiários desses programas passa a ter acesso a receptores mais baratos, potentes e multifuncionais,
ou talhados para fins específicos. Esta nova realidade aumenta a concorrência entre os produtores e emissores desses programas. Cada operador procura esmerar-se no que produz, porque o seu interesse último é atrair cada vez maior audiência. A criatividade, a proatividade, a constante busca de qualidade, do melhor e do diferente, são algumas das características presentes neste mercado. Cada um, à sua maneira, procura atrair maior audiência, cada vez mais isente, num mercado em contínua segmentação. O acesso a uma mais variada gama de programas por pessoas de diferentes faixas etárias e culturas tem sido motivo de debate e de produções de índole científica e académica. Procura-se aferir, por exemplo, se há causa e efeito entre os programas de rádio e televisão e os comportamentos ou atitudes que os cidadãos adoptam na sociedade. Questiona-se igualmente o facto da televisão, em particular, ser ou não a instituição com maior poder do que a família e a escola e que, por isso, com o dever de assumir um maior protagonismo e responsabilidade na educação e formação dos cidadãos. Estes são os debates que entre nós ainda estão numa fase embrionária, mas que valeria a pena por eles enveredarmos com maior vigor ainda. Deixamos o assunto com profissionais da comunicação social e com os académicos que estão em melhores condições de escalpelizá-los. Minhas senhoras e meus senhores, a nova Constituição da República de Moçambique aprofunda e alarga as liberdades de expressão e informação. Olhando para o nosso universo da comunicação social, notamos um crescimento, quer em termos do número de órgãos, quer em termos de profissionais, quer ainda em termos de qualidade e diversidade do que se produz para o consumo público. Em resposta ao postulado na Lei Mãe e ao crescimento salutar que se registra na área da comunicação social, o Governo tem estado empenhado em consultas para adequar a legislação que regula esta área a esta nova realidade. Para este trabalho, temos contado com a colaboração dos profissionais da comunicação social, do Sindicato Nacional dos Jornalistas e do MISA Moçambique, colaboração que louvamos e encorajamos. Ainda no quadro do compromisso do Governo com as suas obrigações constitucionais, têm sido organizados seminários de capacitação dos membros dos governos locais à escala nacional. Estes encontros são uma das muitas manifestações do nosso compromisso com a liberdade da imprensa e expressam a vontade de continuarmos a cultivar um relacionamento que facilite o trabalho da imprensa para fazer a sua parte na nossa agenda nacional de luta contra a pobreza. Se, por um lado, a comunicação social tem direitos salvaguardados constitucionalmente, por outro, ela tem deveres e obrigações para com esta pérola do Índico e para com o público em geral. No cumprimento desses deveres, importa que a nossa comunicação social continue a concentrar-se nas matérias de interesse público, contribuindo deste modo para que todos os cidadãos gozem plenamente dos seus direitos consagrados na Constituição do nosso Moçambique. Por outro lado, saudamos o facto de estar a crescer a consciência no seio dos órgãos da comunicação social sobre a necessidade de a concorrência, que em última análise induz melhoria na qualidade do que se produz, ter que continuar a desenvolver-se num quadro que tenha Moçambique e os moçambicanos e a sua agenda de desenvolvimento como seu ponto de partida e de chegada. Da nossa parte, reiteramos a nossa prontidão de ver reforçada a nossa parceria com a imprensa no combate que travamos contra a pobreza e contra os obstáculos ao nosso desenvolvimento. Reiteramos igualmente a nossa exortação de ver a comunicação social sempre na linha da frente de promoção da autoestima, da cidadania, da inclusão, da paz e da unidade nacional e do aprofundamento do Estado de Direito e do sentido de pátria.
No fluir destes valores, todos nós derivaremos benefícios e vantagens. Um Moçambique que continua a granjear respeito e consideração na comunidade das nações será um motivo de orgulho para todos nós, moçambicanos, do Rovuma ao Maputo e do Índico ao Zumbo. Neste momento de celebração e festa, queremos deixar reiterada a nossa saudação a Soico pelos 5 anos de vida. Muito obrigado pela vossa atenção. Distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores, levantemos bem alto um brinde de longa vida à STV, onde a gente se vê.